Pegou bem aqui? Hã? Bem feio, bem feio. Mas vem. Dizem que tem umas bactérias que tem na boca. Muito bem. Aqui, né? E agradecemos a cada um de vocês aqui. Então, para começarmos nosso louvor, vamos cantar a música Uma Geração. Yeah.
Senhor nosso Deus, assim como cai essa chuva nessa noite de sábado, que o poder do Teu Santo Espírito possa cair sobre cada um de nós que aqui estamos. Amém. Que nós possamos aprender cada dia mais de Ti. Guardar as coisas que o Senhor nos tem ensinado dentro do nosso coração, dentro da nossa mente, para cada dia de nossas vidas, Pai, poder usá-las para o bem do nosso próximo. E também que um dia nós possamos, Pai, assim como estamos aqui reunidos para louvar o Teu nome, um dia possamos estar também reunidos nas mansões celestiais para louvar o Teu nome também, Pai. Venha, Senhor, estar com cada desbravador, cada pai, cada mãe, cada irmão que se faz presente aqui nesse acampamento. Amém. Seja com todos nós o que te pedimos em nome de Jesus. Amém. Amém. Boa noite, pessoal do quiosque lá. Tô animado. Boa noite, pessoal da barraca. Boa noite. Eita, filho. Boa noite, pessoal da tenda. Boa noite. Muito bom, tô animado. Bom, seremos breve aqui na nossa cerimônia de abertura, que já começou com chuva, muito bom para nós. Só não vão rodar com a barraca e tudo para dentro do rio. Tá, tomem cuidado aí, que a água vai vir mais tarde e com força. Porém, nós iremos ler um versículo bíblico antes da gente cravar a machadinha aqui. Vou pedir para que a Vanusa e o Reinaldo, a Vanusa é representante dos bravadores e o Reinaldo apresentando os nossos visitantes, amigos que vieram nos prestigiar com lá em Efésios 2, versículo 8, 9 e 10, que diz assim: porque pela graça sois salvos, mediante a fé, e isto não vem de vós, e é dom de Deus, não de obras, para que ninguém se glorie, pois somos feitura dele, criados em Cristo Jesus para boas obras, as quais Deus de antemão preparou para que andássemos nela. Então nós somos feitos pelo nosso Criador Deus, e que todos nós que estamos hoje aqui possamos contemplar um pouco dessa natureza, dessa chuva, ao dormirmos na barraca aí, certo, nessa noite, tranquilos, aqueles que dormirem bem, tranquilos, aqueles que vão nadar na barraca também estarão tranquilos nas mãos de Deus. Que Deus abençoe a todos vocês e que o nosso representante venha aqui agora para dar a abertura oficial do nosso acampamento Trilha da Esperança. É o último acampamento com esse tema, tá? Trilha da Esperança. Daqui a pouco a gente vai cantar a música oficial do nosso acampamento. Está declarado aberto o acampamento Trilha da Esperança. Vamos cantar agora a nossa música tema do Campuri, tema da nossa Trilha da Esperança. Vamos lá. Tuas mãos, busco noite e dia encontrar inspirações. Pai, sobre o Espírito de Deus, fala meu ouvido e encontra soluções. Como é bom andar nesse caminho. Duas visões, noite e dia, encontrar explicações.
Olha o ancião!